meus amores e minhas amoras. Gente, é um prazer imenso. Eu adoro estar aqui com vocês às terças. Esse horário é fiel a gente estar aqui, hein? Hoje eu queria pedir desculpas para vocês. A Aritana não pôde estar conosco hoje. Teve alguns problemas aí pessoais. Mas terça-feira que vem ela tá aqui, gente. Ela tá aqui. Um beijo para você, Tana. Te amo demais, viu? Já deu tudo certo. E aí, como a Aritana não está hoje, eu resolvi chamar duas pessoas completamente diferentes uma da outra. Uma é de Portugal, a outra é do Brasil. E do babado, porque o programa é o quê? É babado. Então, gente, eu tô aqui com Axel e com a Patrícia, vulgo Patsy. Eu esqueci o sobrenome. De Ávila. De Ávila, Patsy de Ávila. Aqui babando, desculpa. Oh, gente, me fala uma coisa, Axel. O que é o babado no português de Portugal? Então, babado é saliva que vai, né? Ah. Se for uma mulher bonita, algo assim, baba, né? Baba baby. É, Entendi. fica babado. É babado, eu tô aqui com saliva de grande. Então responda para ele, Paty, o que é o babado aqui no Brasil? Babado é tudo. Fechou. Tudo. É isso. É o quê? É álcool? É É babado. babado. É álcool? É babado. Se É o na álcool Dutra? for É babado. Bom, é babado, ó. E é bom, eu não posso só dar o spoiler aqui, mas é de marca. É de marca. E é consumível ou é daquele que é só para colocar na mão? Não, o consumível, já que vocês estão com sede, a gente Opa. já vai tomar uma, então é agora, ó. Rock na teia para vocês, o nosso patrocinador, e vamos fazer um shotzinho aqui então do Rock na teia com a Mardita Prateada. Você Vamos sabe esquentar. que eu não bebo, então é uma receita para o desastre. Não, bom, quem sabe, né? É um pouquinho, você vai beber assim. Eu também Não, não mas vamos bebo, esquentar. né? Vamos dar uma Tá esquentadinha. friozinho. Hoje, olha, só um shotzinho. Ah, Coloque meu Deus. aí. Aqui Só também cheirar. um shotzinho pra mim. Peraí que tem todo um babado. Segura aí. Bate. Isso que ele só cheirou. Quer menos? Não, não, eu já tá. O nariz estava um Ah, pouco tá assim. Já desentupindo. é como limpa cano, né? Mas aqui limpa o cano todo. Então é porque é bom. Aqui tem um negócio que a gente faz assim, eu faço um ritual da pinga. Que é assim, ó, eu falo, quando não nos conhecíamos, bebíamos. Isso. Agora que nos conhecemos, bebemos, bebemos, bebemos. Certo? Aí eu Mesmo. vou fazer arriba, Arriba, abarro, abarro. al centro e adentro a gente bebe. Ok. Beleza? Então, em Portugal, eu tenho outra. Então vamos lá. Vamos aprender o de Portugal. Que elas nunca fiquem viúvas e que não vos falte sexo. Amém. Ah, gostei. Amém. Então Amém. peraí, esse aí é o final. E Então vamos vai de à novo lá. frente, e vai acima, e vai ao sexo. E aí vai E adentro. vai para dentro, todo lá dentro. Então vamos lá de novo. Quando não nos conhecíamos, bebíamos. Bebíamos, Agora que nos conhecemos, bebemos, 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 bebemos e bebemos. bebemos. Ai, medo. O sexo, como é que é o negócio? Como é que é o negócio do sexo? Então, pronto. Não. Vai à Vai à frente, frente, vai acima, acima, e vai ao ao sexo, sexo. e vai todo lá dentro. Desculpa, tá estourando. Adentro. Ó, ela tem um saborzinho no Eu deixei um final. pouquinho, daqui a pouco vai Para mais mais. tarde, tá bom? E aí, Paty, gostou? Nossa, quentou tudo. Queimou tudo por dentro? Bom. Mas o gostinho no final é Cara. Não, é gostoso. gostoso mesmo. Cara. Atingiu literalmente o cromossoma da tripa. Mardita. O que é o cromossoma da Não queira tripa? saber, mas é bom. É gostoso. Tá esquentando por dentro. Tá ficando já vermelhinha. Já, já. A parte já tá vermelha. Eu tô ficando. Isso vai ser uma conversa bem gostosa, sabe? Eita, o negócio tá pegando Eita, fogo. Ainda bem que eu lasqueira. trouxe a parte hoje. Eu Ô, oh, já meu vou colocar Deus! vou carregar no botão e vou levantar. Foi o que a gente mais faz, né, Ana?
É verdade. Aliás, gente, para quem não conhece, o Axel é de Portugal mesmo, vocês já puderam notar pelo sotaque dele. Qual deles? Né? O de Portugal. Ah, esse. Pois. Eu nunca entendi esse negócio, pois. A gente, ninguém em Portugal diz pois. Cantor, ator, dublador, radialista, produtor, empresário. O que mais? Faltou alguma coisa? Era. Narrador esportivo. Narrador esportivo. É verdade, ele estava narrando luta livre aqui no Brasil, hein? Foi um dos participantes do Big Brother de lá, de Portugal. Das celebridades. Não quero ficar misturas. Foi um dos primeiros lá, né? Foi um dos primeiros Big Brothers. Não, segundo Big Brother. É como se fosse aqui, né? Sim. Enfim, como é que é? Quantos anos... E mais importante, colega de Ana Dutra... Colega? É, colega... Um amigo, pô. Carrega no botão, levanta e dança. Verdade, é também jurado do Canta Comigo lá em Portugal e jurado do Canta Comigo aqui no Brasil. É sensacional. E ó, é Canta Comigo adulto e o Canta Comigo teen também. A gente já pode dizer isso. Ah, quando passa... É, já podemos. É, teen também. É, agora já foi. É, agora já era. É, o teen também. Yeah. É, estreia no teen. Foi a estreia mesmo. Porque em Portugal eu fiz o All Together Now, que é a versão do Canta Comigo, que é Todos Juntos, pausa dramática, agora. E tava gravando o All Together Now em Portugal, quando me ligaram dizendo, olha, a ponte aérea vai fechar amanhã. E eu disse, ah é? Tchau. Fui embora. Cheguei no Brasil. Me ligou. Liguei pra você. Cheguei. Então, vamos fazer acontecer. Porque supostamente era só para chegar um pouco mais tarde. Sim. É terminar as gravações do All Together Now, mas... É, pandemia, loucura, ponte aérea, vamos. E é impressionante como você saiu, fechou a fronteira. Foi literalmente o último voo. Ninguém entra, ninguém sai. Foi o último voo. Porque voos não essenciais fecharam por completo. E então, vim para cá... Magia aconteceu. Você veio só? Não, vim com mais 28 pessoas no avião. Puta que... Olha, é a gente que está acostumado a zoar os portugueses, não é o português que está acostumado a zoar com a gente, não? Você perguntou se eu vinha sozinho, não. Por acaso, a última vez que eu estive aqui no Brasil, faz agora um ano, fez em março um ano, quando eu voltei, aliás, em abril, fez abril um ano, quando eu voltei para Portugal já em plena pandemia... Iam três pessoas no avião. Um avião daqueles com cento e não sei quantos lugares. Com três pessoas. Ah, pelo menos vocês estavam protegidos, gente. Pessoas. A distanciamento social estava grande. É, mesmo. Tava o piloto, a aeromoça e três pessoas. Maior distanciamento, impossível. Nunca dormi tanto na vida. Tava tranquilo. Mas estamos aqui em plena pandemia ainda. Vendo como funciona a pandemia deste lado do Atlântico. Diferente, é certo. Você se vacinou aqui ou não? Não, ainda não. Me vacinei, mas não com a do, com a do Covid. Foi outro tipo de vacina. Ué? Que outro tipo de vacina? Não vamos falar sobre coisas psicotrópicos. Então. Não, peraí. Agora, isso é babado. Eu quero saber. Que diabo de vacina foi essa? A febre amarela, né? Ah, da febre amarela. Essa aí também. Você tomou da febre amarela? Ah, faz tempo. Aliás, Paty. A Paty também, gente. Patrícia de Ávila é. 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 Orientadora. Sexual. Não. Mentira, gente. Então, vou precisar... Ela é depende do ponto de vista. Patrícia, eu preciso de ajuda. Então. Vamos já... Preparadora física. Sim. Lésbica, como eu. Como Axel, não. Eu sou. Não. Eu me assumo. É verdade. Eu me assumo como lésbica. O lado masculino, o lado feminino dele é lésbico. Eu me assumo como lésbica. Sério, eu me assumo como lésbica. Mas é porque o seu lado feminino é lésbico. É, eu adoro mulher. Então, eu também. Então, e você? E temos. Ixi! E aí, Jota? Jota, vocês também gostam de mulher? Olha lá, o Jota também. Gente, vou falar uma coisa, que teve um programa aqui. Lésbica.
teve um programa aqui que nós fizemos com a Lisa Gomes, e eu ganhei até um pinto duplo, um brinquedo duplo, né? E já foi feliz? Ainda não, porque eu preciso encontrar uma pessoa pra usar ele, né? Por quê? Por quê? Por que não? É dos dois lados. Ah, dos dois lados. É. Ah, não dá pra... Ele é bilateral. Esqueci. Bilateral. É bi? É bi. É bi. É bi. Ele é esperto. Mas vou usar. Paty, me diz aí. É, preparadora física. Que mais que você... Tem mais alguma profissão? Eu sou um pouco de, né, coaching pessoal também. Já trabalhei como gestora em unidades. Gestora de pessoas também. De, em questões de rumos, de coaching mesmo, né? Trabalhando coaching. Mas isso dentro da educação física, dentro do corpo, do corpo humano. É, tá. Mais parte corporativa mesmo. E gosto bastante de questões de treinamento também. Já fui preparadora física de times profissionais, de faculdades. Já, deixa eu ver mais um pouquinho algumas coisas. Já trabalhei em comércio, já. Ixi, já fiz tudo um pouco, gente. Já trabalhei na noite. Eita. É babado. Foi bem babado. Me diz uma coisa. Nós estamos trabalhando na noite, nesse momento. Sim. É de noite, né? Agora sim. É de noite. Já enquanto tá nós trabalhamos, vocês estão aí em casa, curtindo. Tomando um vinho, curtindo, comendo um amendoim. Como diria Roberto Cereceiro, estamos aqui bebendo um vinho. Mas, meu Deus, Celesteiro, eu quero ainda falar com você também. Você também, que eu quero saber os seus babados, vai vir aqui também. Eu sei muitos babados. Piranhão. Aliás, o cunhado seria o piranhão. Me diz uma coisa, o que é queca? Queca é uma das finalistas do Canta Comigo. É uma das, o nome dela é queca, todo mundo chama queca. Em Portugal, é sexo. Fazer o amor gostoso. Ah, interessante isso. Queca. Nossa, eu tô querendo fazer uma queca. Estou precisando de uma queca. Quem não precisa? É. Mas a queca é o sexo feminino? É o ato. Não, o ato. O ato em si. Ah, o ato em si. Nossa, o que você tá fazendo? Tô quecando. Seria isso? É, por aí. É? Agora imagina. Vamos quecar? Agora imagina. Eu que não assisti a eliminatória da queca no Canta Comigo, havia duas pessoas que sabiam o que era queca no Canta Comigo, nos jurados. Uma dessas pessoas era Mari Benem, óbvio. Óbvio. Mariana Belém saberia mesmo. E... Aliás, Mariana Belém, estou te esperando aqui que você está me enrolando. E o Caniço? Mas o Caniço... O Caniço. Então o Caniço, quando falaram, é a queca... Pera, queca o quê? É queca, é o apelido de uma das finalistas. Eu adoro queca. Claro. E gritei muitas vezes durante o programa. Então, normalmente, quando tem um Canta Comigo e você escuta uma voz, todo mundo calado, e escuta uma voz dizendo, você é fogo! É ela. Eu? É sempre alguém dizendo, no meio do silêncio, antes de alguém começar, ela quer. Você é fantástica! É ela. Eu? É ela. Mas, gente, isso é sai do coração. É isso que eu ia falar. Sai de, né, dentro, entendeu? É muito maior do que eu. Então, de repente, você vai escutar alguém dizendo, quero queca! É ele. Sou eu. E Caniço rindo que nem louco. Dizendo, também quero! Mas pronto, é piada de portugueses em televisão brasileira. Uhum. As coisas que a gente faz. Tem que se distrair, né? Aliás, como é que é essa coisa? Porque o brasileiro tem muita piada de português. E o português tem muita piada de brasileiro também, não tem? Tem muita, muita mesmo. Conta uma piada de não brasileira posso. Pra ele. Por que não? Não posso, porque seria escorraçado daqui. Mas envolve sempre prostituição. Então conta. Não a posso. Gente adora saber não, de prostituição. Não posso mesmo. Se for de loira, eu te ponho pra fora mesmo. Pode ser também. Não, mas adoraria, mas não posso. Não posso mesmo. Por ser escorraçado e quero manter um bom relacionamento, apesar dos problemas que houve, né? O ouro, esses negócios. Não, gente, peraí. Conta umazinha só, a menos picante. Uma então. Light, não, não é, posso, uma não light. Posso, a sério, não posso. A pior piada que eu posso contar, sei lá, o general que sabia karatê bateu a continência e morreu. Pronto, fechou. Piada de português. Não entendi. Um general sabia karatê, bateu continência e morreu. Sabia karatê, né? Mas o general era brasileiro, é isso? Pode ser. Seja feliz.
Mas que diabo de piada? Ô, Rodrigo Cáceres, por favor, ensina o Axel aqui a contar uma piada. Luzes de babado. Paty, me diz uma coisa. Sim. Você já nasceu lésbica? Como é que foi esse negócio? Você sempre gostou de mulher? Já namorou com homem? Já perdeu a virgindade com homem? Como é que é? Vamos lá. Meu processo foi um pouco mais lento, né? Eu, vamos dizer, era bem inocente. Então eu não sabia que existia essa coisa de mulher com mulher. Mas eu olhava aquela Paula Abdul. Lembra? Uma cantora? A Paula do... Straight up, don't tell me. Rush, Rush. Né? Rush. Rush. Isso. Dançarina, bailarina, coreógrafa. Sim. Poxa. Mas eu tinha uma vontade de beijar ela. Falava, mas eu não via maldade nisso. Não sei se vocês entendem isso. Claro, era muito inocente. Eu entendo. Eu continuo a não ver maldade em beijar a Paula Abdul. Nem eu. Nem eu. E eu não me alertava a isso. Então, eu não, como eu nunca tive nenhuma orientação, na nossa época não tinha internet, não tinha nada disso. Para mim, o negócio era mulher com homem, acabou e pronto. Né? Até que... Pam, pam, pam. É. Duas amigas minhas se apaixonaram e eu achei aquilo lindo. Falei, caraca. Quero beijar elas. A louca. Não, mas pior que não. Mas eu achei aquilo bonito. Mas aí começou, né? Aí eu comecei a conviver com elas. E comecei a ver o mundo de uma forma diferente. Porque minha família era muito tradicional. É muito tradicional. Né? Então eu fui começando... Mas te aceitam hoje? Muito. Tá. Muito, total. É, alguns familiares não. Mas a minha família em si, que eu convivo, sim. Tá. Tá. São maravilhosos. Não sabem o que perdem. Pois é. São maravilhosos. Uma pessoa extremamente eu pra falar de você, você é incrível, cara. Imagina. É um coração que não cabe nela, gente. Vocês ainda vão conhecer eu mais. Continuo dizendo. Seja homem ou mulher, é ser humano. É isso. E o resto, por isso que eu te amo. E o resto é... Que lindo. É verdade. Nós somos seres humanos. Sim. A maneira como nós nos relacionamos, como interagimos, é que dita quem nós somos. Sim. Eu, para mim, é indiferente se você é mulher, se é homem, se é boa pessoa. Gosto de você. É por aí. Sim. Sim. E a gente sente, né? Vem, bate. Cada cromossomo da tripa. É. Eu acredito que é uma teia, sabe? Crossonomada. Eu volto na teia também. Tá. Eu acredito que é uma teia. Se eu tô aqui já, acho que aí já tem uma ligação aqui, ó. Acho que já lançou essa teia, sabe? Então, acho que é a questão da energia que a gente sempre fala, né, Ana? E continuando aos 21 anos, eu beijei uma mulher. A primeira mulher? A primeira mulher. Com 21? 21 anos. Nossa, Paty. Sou virgem de homem. Tentei, jura? Gente. Eu tentei, eu juro que eu tentei. Porque muitos falam, você não tentou, ou você tentou. Mas você beijou e não transou? Eu tentei transar. Mas você beijou? Beijei. Então, se apaixonou ou não? Como diria Katy Perry, não. Você beijou uma menina e gostou. É. E olha que eu beijei de um jeito, se vocês... Bom, é babado, né? Então vamos contar. Lógico. Solta aí. Era uma menina da faculdade. Claro. Eu nem estava mais no meio futebolístico, porque eu fui profissional de futebol. Joguei com Cici, Pretinha, Roseli, Emily Lima, que é a técnica agora pai... do Equador. Meu pai foi secretário técnico da Federação de Portuguesa de Futebol, da época do Carlos Queiroz, e então sempre trabalhou na Federação de Futebol, aqui é a Confederação Brasileira de Futebol, né? Uhum. Que trata da seleção de futebol do Brasil, nesse caso, em Portugal. Meu pai, durante mais de 30 anos, trabalhou com a Federação de Futebol. Meu avô trabalhou no contencioso, na parte jurídica da Federação de Futebol, e as primeiras compilações de leis do futebol em português foi meu avô que fez isso. Então eu sempre tive muito ligado a futebol, por isso que eu odeio futebol. Gente, olha as teias se ligando aí, né? É. Por isso que eu odeio futebol, porque conheço muito bem por dentro. E aí? E aí que nessa, quando eu saí do meio futebolístico, né? Meu pai falava, você tem que fazer faculdade. No fim, eu passei em terceiro lugar numa faculdade. Que eu falei, meu, vamos embora. E nessa época, meu pai falava que eu era lésbica. Né? E assim, ele tinha razão. Ele tinha razão. Porque eu só não tinha experimentado ainda. Só que aí ocorreram algumas brigas lá e eu falei, chega. E essa menina estava atrás de mim na faculdade. Eu estava no primeiro ano, ela no terceiro.
Aí cabelo um curto, dia, hein? Já tinha cabelo tinha, curto? Ela, você? Cabelo no bumbum. Cabelão? Cacheadão. Mentira! É. Caramba. Era com você também. Eu também tinha cabelo comprido, né? Cabelão. Ah. E tava no primeiro ano. Aí ocorremos negócio lá em casa. Eu falei, amanhã eu vou na faculdade e vou chamar a fulana. Agora eu vou virar. Vou virar. É fui ótimo. Lá no terceiro ano, bati na porta. Dá licença, professor. Ela olhou assim. Falei, posso falar com fulana? Não, mas eu falei, é rapidinho, por gentileza. Aí ela, meu Deus, o que que é? Eu falei, vem que você vai me beijar. Aí ela, bate calma, como assim? Eu falei, ué, você não tá um ano vindo atrás de mim falando que eu sou lésbica, que você gosta de mim, que você quer que venha. Ela, mas assim, eu falei, venha. E pra variar, onde a gente foi? No? Banheiro. Claro. É claro. Óbvio. Banheiro. Liga, banheiro. Onde as coisas acontecem. É onde as coisas acontecem. Linha banheirão de parte da vila. Vai todas lá. O mais coisas. Legal é que ela me eu beijei ela, falei, tchau, muito obrigada. Oi? Ela, nossa, foi tão ruim. Eu, não, depois a gente conversa. Fui pra casa. Não, Paty, você não fez isso, fiz gente. Isso. Que acendeu uma centelha, né? Que? Fiz isso. Jovem, 21 anos, cabeça toda doida. Molhou? No beijinho, molhou? É lógico. Ô, lasqueira. Eita. Mas eu fui pra casa, com a minha objetiva. Cheguei lá, falei pra meu pai, meu irmão, agora o bicho pega. Agora eu sou lésbica. Aí você contou? É, em casa? Aí o bicho pegou. Pegou feio. Foi aí que minha vida começou a abrir. Em questão do lado, né? Eu comecei a me conhecer, foi bem difícil. Porque eu cresci muito tradicional, muito. Né? Aí aquela coisa, eu tentava falar, meu, mas não é possível que eu não consiga ir com homem, não tenho nada por homem. E fica aquela cobrança, ainda mais há 20 anos, há 23 anos atrás, né? Vamos dizer assim, 23. É, era tudo muito fechado, né? Sim. Porque agora já não é? Agora é um pouco mais aberto. É um pouco mais aberto. A gente sofreu bastante, viu? É. Lá em Portugal, eu acho que... Como é que é a homossexualidade? Como é tratada a homossexualidade em Ainda Portugal? Muito mais fechado. Muito mais, muito é mais tradicional. Fechado, muito mais tradicional. Claro que agora, com os tempos vão mudando, as coisas, as pessoas acordam para a vida, né? Mas como a população portuguesa é um pouco mais envelhecida, então tem muito valor tradicional. E acho que é o papel dos comunicadores e dos influenciadores também abrir um pouco o âmbito e o espectro das pessoas e dizerem, poxa, qual é o problema? Né? E aí lá também tem os guetos, então? Claro que tem sempre. Gueto não, gueto, né? É o gueto, lá é gueto. Tem sempre, mas é o que eu digo, somos seres humanos, temos que nos respeitar. As diferenças, as igualdades, porque no fundo, todos respiramos o mesmo ar. Sim. Segue em frente. E me diz uma coisa. Uma coisa. Você é... Tá vendo? Isso é piada de português, gente. Você disse pra dizer uma coisa? Vamos acabar com a dele e a gente toma mais. Bora. Ih, aí, Glauco. Oh, gostei, hein? Gostou, né? Danada. Eu já tô boa, vendo essa. Duas. Essa pinga é boa. Mas vamos mais uma aqui, ó. Mas um pouquinho de nada, hein? Então, lasquei. Olha um pouquinho dela, ó. Mas é um pouquinho de nada, gente. Isso hoje vai terminar de uma forma... Eu tô, ó, já tô quase tirando agasalho já aqui. Quando não nos conhecemos, bebemos. Agora que nos conhecemos, bebemos. Arriba, barro. Assento adentro. Olha lá, as tripas. Mardita. Mardita. É a mardita prateada. Ela não tem um gostinho diferente, tem. Não? Gente, é sério. E olha que eu não... É pinga, né? É, filha. Não, é cachaça. É cachaça. Boa demais. Dela eles é um bique, gente. Eles lá em casa não sabem que aquilo é mesmo água, desculpa. Que aquilo que é água, a gente tá fazendo aqui só um negócio. Dá aqui um close aqui na cabeça deles aí. Gente, daqui a pouco vermelho. Já tá sem agasalho aqui, gente. Eles pensam lá em casa que é mesmo pinga forte. É água, tá? Ô, Axel. Dizem que cachaça é água.
cachaça não é água, não. Não. Cachaça vem do alambique. Escuta. Eu escuto. Você tá abusou? Com uma gravadora aqui, né? Aliás, aqui não. Lá em Portugal. Eu tenho uma gravadora já desde 2000. Que decidi ser independente. Eu estava em uma editora, uma gravadora multinacional. E decidi ser independente, como sempre quis ser na vida. Porque eu tô nisso, no mundo do entretenimento, desde os 5 anos. É, nasci, meu pai é músico, é cantor, faz shows em todo mundo e cresci no meio. Eu pisei palco pela primeira vez com 5 anos. E desde então tenho feito coisas bonitas dentro do entretenimento, dentro da música portuguesa de Portugal. Viajando também o mundo inteiro, nas comunidades e tudo isso, fazendo algumas incursões internacionais em mercados locais. E faz agora uns 3, 4 anos que comecei a entrar aos poucos no mercado do Brasil para também perceber como funciona, como não funciona. E a minha independência sempre me deu a vantagem de conhecer o mercado, não só de Portugal, mas de outros mercados, e me adaptar de acordo com como as modas andam. E os primeiros contratos que eu fiz enquanto gravador independente foi com a Apple, na altura que estava começando com o serviço da Apple Music, nesse caso com a Apple Store. Então o nosso contrato ainda é o mesmo dia. Então o teu selo já sai pela Apple, direto? Sempre, sempre. Gente, eu trabalho com cerca de 300, quase 400 lojas em todo o mundo, digitais. Sim. Então, cada país tem a sua particularidade. Por exemplo, aqui o mais popular deverá ser o Spotify, o YouTube. Em outros países será outra loja local. Na China é uma loja específica só para a China. Então, cada mercado tem a sua especificidade. Então, sempre quis fazer aquilo que eu quero fazer e não ter que ir por ondas, por modas. E a vantagem do digital para mim sempre foi: eu hoje faço uma música e amanhã está no mundo. Sim. Não tem que estar dependente do que a gravadora diz. Eu faço para mim. E à medida que ia fazendo para mim, outros iam perguntando: como você fez? Eu fiz assim. Ah, também posso fazer. Claro, tranquilo. O que tem para mim é igual para você. A diferença é como administrar, né? Como você vai colocar isso no mercado. É. Né? Então, porque você tem uma bagagem muito grande. É verdade. E isso tem as suas vantagens e desvantagens. Então a vantagem é que quando, de repente, no dia 11 de julho, 98 jurados descobriram que eu tinha uma gravadora. Ih! Da pior maneira possível. Pô, e... da pior maneira continue, possível. Continua que isso é babado. Vamos lá. Da pior maneira possível. Se vocês assistiram ao Canta Comigo, dessa última temporada, viram a trajetória de uma cantora muito especial que se chama Netinha Bardo, que não passou na primeira eliminatória, foi na sessão de repescagem, levantou 100 jurados, foi na segunda semifinal, levantou 100 jurados, caraca. Chegou na final. E quando todos os jurados pensavam, Netinha tem tudo que é preciso para vencer, ela vacilou, não conseguiu levantar o 100, e depois, durante quase toda a emissão, era todo mundo contra a Netinha. E ela conseguiu aguentar, chegou um ponto que não aguentou a pressão e os votos, né? E eu achei que todo mundo estava dizendo: poxa, fantástico, quando você sair a gente vai fazer qualquer coisa. Então, eu sei como é o meio musical. Você diz, vai fazer, mas não faz nada. Por mais que você, vamos fazer, né, assim, qualquer coisa que não rola. E eu sei perfeitamente, porque eu já estive no lugar da Netinha e de todos esses concorrentes, porque eu também já participei, não em formato reality, como é o Canta Comigo, esse concurso, formato game show, mas participei por duas vezes no festival da Canção, que é em Portugal, acontece todos os anos, normalmente em março, na data do aniversário da RTP, que é a televisão nacional,
que o vencedor desse festival, dessa competição, normalmente são 24 músicas, duas semifinais, uma final com 12 músicas. Esse vencedor, o vencedor desse que nós chamamos festival, que é uma, aqui tinha o festival da canção brasileira já há muitos anos, e esse vencedor vai até a Eurovisão, que é a maior festa da música mundial, que vencedores de 30, 40 países vão competir, digamos assim, entre si, para saber afinal qual é a canção que a Europa, que o mundo da Eurovisão, que é mais do que a Europa, chama como a sua canção predileta. Este ano venceu a Itália, eu já participei duas vezes, a primeira vez foi em 98, e eu quando saí do palco do festival da canção em Portugal, eu tinha duas gravadoras que queriam que eu assinasse contrato, duas multinacionais, e eu acabei por assinar com uma delas. E eu acho que a boa sorte tem que ser passada. Sim. E eu achei que eu poderia fazer alguma coisa por aquela menina de Sergipe, de Maruindo em Sergipe, que todos nós achamos que tinha um vozeirão que nos arrepiou desde o cabelo aqui até o cabelo onde as pessoas podem ter cabelos. E nos arrepiou. E nos arrebatou. E arrebatou de tal forma que eu disse, ninguém vai fazer nada, é só falar, não fala, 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 mas não coloca as cartas na mesa. Sim. E eu resolvi fazer isso. É, eu netinha... propus, tem gravadora, minha gravadora distribui desde Amália Rodrigues até o próprio. Canta então, demais da conta. E então resolvi fazer alguma coisa pela menina. E aquilo que achava ser uma coisa mais simples, acabou sendo uma coisa muito mais ampla. E pude contar com a ajuda de muitos juralindos, inclusive a sua, para nos juntarmos. E fizemos um especial, que para mim é um especial de TV, mostrando para todo mundo quem é a Netinha. Gravamos cerca de 16 músicas. Participação... o Tchacabum, o Seresteiro, o Rafa Rangel, a Adriana Farias também, mas o Fabiano Diniz, Nath Guareschi compôs 3 músicas especiais para ela. Muito maravilhoso. Muito personalizadas para a própria Netinha. A Vanessinha PG e seu time, que trabalha com Simone Simaria, Bruno Marrone, entre tantos. Também legal, arrumaram músicas pra gente, músicas autorais pra gente. Então foi mais as músicas que ela cantou no programa, mais algumas músicas que ela adora cantar. Então fizemos ali 16 músicas, um especial pra mostrar afinal quem é Netinha Bardo. Não é apenas um estilo, é tudo que ela consegue juntar, as múltiplas personalidades que ela tem musicais dentro dela, que ela transforma qualquer música em música da Netinha. Então foi essa visão que eu quis passar, e que nesse momento o single já está aí fora. Temos também o especial de TV com as 16 músicas que vai ser também editado muito em breve, formato também em pay-per-view, em streaming para todo mundo, não vai ser só exclusivo do Brasil. Então é aquilo que eu posso mostrar. Eu próprio também cantei com a Netinha uma das músicas originais, em português de Portugal, que a Netinha em breve irá até Portugal para mostrar o seu trabalho, porque o Canta Comigo também é visto em Portugal através da Record Europa, em toda a Europa, aliás. Então é uma forma também de mostrar para eles, para os portugueses que não seguem tradicionalmente a Record, mais os brasileiros, mas também os portugueses saberem quem é o fenômeno que é a Netinha Bardo. Bom que você deu abertura, né? Sim, ele abriu as portas. E aquilo que eu disse no próprio especial foi, você sabe aquelas amarras que você tem às vezes? Tá, cortar, solto. É com sim. Você. Amém. Vamos lá. Agora é do quero mundo. Ir também para Portugal, você pode me levar, não quero nem saber. eu, gente, perdi essa gravação, porque também com problemas pessoais e tal, enfim. E acabei passou batido e eu... Não, infelizmente não consegui mais. Netinha, você mora no meu coração. Axel é uma pessoa que eu amo demais da conta.
É além do acrendo, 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 da onde devem os mortos, igual um vampiro brasileiro, né? Fala. Então, eu já tenho certeza que já é um sucesso. Eu já dei uma olhadinha, porque eu tive um spoiler, mas não posso falar nada. A única coisa que eu posso falar é que tá lindo o trabalho. Lindo. É um trabalho de primeira, não é brincadeira. Aqui nós temos um profissional de extrema competência, né? E é uma outra pergunta que eu tenho para você. Você ainda gravaria com outras pessoas? Você teria outros artistas aí na sua gravadora? Uma Ana Dutra, por exemplo? Claro. Um Seresteiro? Claro. Já falamos sobre isso. Teria todo o prazer e honra de soltar vocês para o mundo. Onde eu assino? Mais ainda. É ali. Agora. Não, porque a vantagem que eu tenho é que aquilo que eu faço para mim, que eu tenho para mim, é aquilo que eu posso dar para os outros. Sim. Da mesma forma que me deram oportunidades, eu tenho essa obrigação de abrir também para outras pessoas. Então, já tinha falado você, o Seresteiro, que é uma pessoa que eu... É um menino muito simpático, que é um menino de coração, que eu adoro de coração. E que foi a minha tábua de salvação no Canta Comigo, porque eu não conheço a música brasileira. Sim. Aquilo que eu conheço é muito limitado, porque é aquilo que chega até Portugal. E são os clássicos, né? Os clássicos... sei lá, a Fafá de Belém é idolatrada. Uhum. Estamos falando de uma geração do MPB que vai chegando até lá. Agora, pouca coisa chega a Portugal de música brasileira assim mais corrente, né? Mais atual. E então, aquilo que eu ia conhecendo era o Seresteiro. Olha, essa... Peraí, deixa eu colocar em modo Seresteiro. Então... Essa música foi feita em 1934 pelo compositor incrível, Supimpa, que é um cara legal, e que foi regravada 4 vezes, uma pela não sei quantas, pela outra, e é mais amiga. Então, essa música fala sobre isso, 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 e é feita dessa forma, Supimpa. A voz é igualzinha do Seresteiro. E então... Eu adoro Seresteiro. Adoro Seresteiro. Eu também te amo, Seresteiro. Meu Deus do céu. E foi ele que me salvou. E você, a gente ia trocando de botas. E você, falando nisso. Sim, Landfit, um dos nossos patrocinadores também. É outra coisa que eu também quero falar. Por que você também não entra aqui num patrocínio aqui com a gente? No nosso É Babado. O que você quer que eu patrocine? Conta. A gente conversa depois. Ah, esse é sempre o... Porque, cara, a gente... Lascado. Sempre lascado. Uai, lascado com F. Já que você já tem a sua gravadora, a gente podia formar um reality aqui dentro do É Babado. Uhum. De novos artistas, novos talentos também. De repente, quem sabe? Eu distribuo todo mundo que quiser. Aí, gente, então a gente vai conversar depois, eu não sei... Como é que vai ser, mas nós vamos conversar. A gente vai conversar aí um pouquinho, tá? É aquele negócio, vem. Vamos lá. Paty. Sim. Me diz uma coisa. Você já sofreu abuso? Abuso mesmo? Abuso mesmo. Não. Não. Já sofri muito preconceito. Preconceito, sim. E como é que você lida aí com isso? Olha, Ana, eu vou resgatar uma coisa, que hoje falam o nome de bullying, né? Quando eu era pequena eu sofri muito bullying porque eu sempre fui muito gordinha, muito grande, em relação às crianças antigamente. Pra vocês terem ideia, na terceira série eu não cabia na carteira. Então a professora foi buscar uma carteira da quinta série pra mim sentar, porque a carteira ficava em pé na minha perna, né? E o que aconteceu? A partir daí eu comecei a usar de uma forma favorável o bullying que eu sofria. Porque não se chamava bullying. Era simplesmente brincadeiras de criança, né? Só isso. Hoje que tem esse... E as crianças podem ser as mais simpáticas e podem ser as mais execráveis criaturas à face da Terra. Com certeza. Por isso que eu não tenho crianças. Eu próprio sou a criança. E isso daí eu comecei a usar a favor pra mim, porque naquele dia, terceira série, eu nunca esqueci, quando ela trouxe a carteira, todo mundo começou,
aquelas coisas, né? Gorda, olha, gigante, olha a baleia, olha isso. Eu simplesmente peguei a carteira, a professora pôs lá no final da sala, coloquei e fiz assim, ó. Eu tenho a carteira da quinta série. Vocês não têm. Então, a partir daí, eu comecei a criar um... algo dentro de mim que eu acho que eu acredito, acho não, eu acredito sim que eu fui uma criança um pouco diferenciada em relação a sofrer preconceitos, bullying, enfim. Então isso, quando eu virei lésbica, entre aspas, né, a gente não vira, a gente nasce, sim. Né? Vê se vocês entendem. Então, quando realmente eu me assumi, eu sofri muitas coisas. Para vocês terem ideia, eu fui casada há 10 anos com uma mulher e eu não dava de mão dada com ela. Por quê? Eu também, curiosamente. Só que andava de mão dada. Não, eu não, porque a maioria das vezes que a gente andava, eu levei saco de xixi na minha cabeça, eu levei aquela coisa que o cara fechava um carro, outro carro, fechando a gente, os caras desciam do carro, eu falei, meu Deus, pronto. Agora a gente vai apanhar, como vai... Assim, gente? É, gente. E se ela assistir isso daqui, ela vai lembrar. E os caras desciam e falam, e aí, sapatão? Qual é? Você quer ser mais homem que a gente? Gente, ouçam bem isso e não se esqueçam. Eu não quero ser homem. Eu sou feliz como mulher. Primeiro ponto. Segundo ponto, nada contra quem é trans. Vão estudar, vão ver realmente as diferenças. Ser trans também é maravilhoso. Ser travesti. Aliás, isso aqui é um ponto também que a gente pode até tocar futuramente sobre travestis. Os preconceitos que eles sofrem. Nós tivemos aqui a Lisa Gomes conosco também e falamos bastante. E ainda ela vai voltar de novo porque tem muito babado. Tem muita coisa para falar sobre isso. Todo mundo fala, o travesti tá lá na rua fazendo um programa, tá? Que pouca vergonha. Mas alguém dá emprego para ele? Alguém dá emprego para ele? Não, tá difícil. O Tami também, Tami, tô te esperando aqui, viu? Enfim, então, durante esses 10 anos, realmente foram, vamos dizer, as escondidas, né? Mas, então, o preconceito eu sempre levei de uma forma, eu não deixei me pesar tanto. Porque se deixar pesar, a gente vive pior ainda. Sim. Então, falava, não, calma, vamos levando da melhor forma. Mas é o que eu falei uma vez lá no, nas nossas lives, do Sem Filtro, depois a gente fala mais pra frente arroba sobre isso. _ Sem Filtro, é um novo podcast que a gente vai fazer e também provavelmente vai ser aqui na Overmídia. É isso aí. Vamos lá. Tudo, gente, a gente tem que levar numa forma mais amena pra gente não levar a vida tão pesada, porque realmente o preconceito tá aí, ó. Sim. Porta pra fora. Sim, sim, sim. Tá aí. Então, eu sempre tentei levar tudo numa boa. E você, agora vou chegar num babado, gente. Agora é bom. Você passe. É ativo ou passiva? É isso. Da mardita. Ativa ou passiva? Ou reflexiva? Olha só, hein? Aí você me pegou, vamos lá. Pam, pam, pam. Não peguei nada, gente. Vamos lá. A noite ainda não acabou. Não vou entrar na hipocrisia. Né? Eu não sou hipócrita. Vou ser direto ao ponto. Por favor. Direto ao ponto. Ponto G é maravilhoso. Sempre fui e sou bem ativa. Tá, mas. Mas eu conto em uma mão. Às vezes de passiva? As pessoas que eu deixei tocar em mim. E você, ativo ou passivo? Eu sou o que elas quiserem. Mas não tenho preconceito nenhum. Até porque o mundo é das mulheres, a gente só vive nele. Eu tenho que concordar, gente, porque olha, a gente veio através de quem nesse mundo? Através das mulheres, sim, de um útero. Então é o máximo respeito às mulheres. Sim. O mundo é das sempre mulheres. Eu vivo no mundo delas. Você usa brinquedo pra, tipo... Ah, eu gosto, eu gosto do carrinho de... Não. Tipo, se a mulher chegar pra você e falar, Axel, vamos usar esse brinquedo aqui e tal. Porque se a Aritana estivesse aqui hoje, entendeu? Ela ia falar, por exemplo,
que ela, com o Paulo, ela usa brinquedo. Então, é aquela coisa de... Eu gosto de chupar, mas eu gosto de dar ao mesmo tempo. Ah, tem casais que eu conheço. Que... Olha pra mim. Você não acha que eu sou um brinquedo pra ser usado? Você sim, a gente brinca até de gangorra. Eu sou um brinquedo. Eu, olha, faz o que quiser. Eu faço... Eu, me usa. Você tá apaixonado? Eu sou apaixonado pela vida. Não. Apaixonado por uma queca, por exemplo. Pela finalista do... Não, que ela é casada. Apaixonado por você. Opa, Netinha cantou isso aí. Cantou muito bem. Cantou e gravou muito novamente. Bem mesmo. Gravou novamente no especial dela. Eu tô apaixonado sempre. Pessoa que não tá apaixonada é pessoa que não tá viva. Você tá apaixonada, Paty? Ai, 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 Ana. Tô apaixonado. Claro que tá. Mas é da antiga ou é da nova? Ai! Ficou vermelha, ficou vermelha, cara, sem vergonha. É a nova. E você é apaixonado pela nova ou pela velha? Então, sempre me disseram, como é? Amar a próxima, né? Amar a próxima é ótimo. Eita, Lele! Eu gostei disso aí. Amar a próxima. Eu gostei, acho que vou levar como um lema. Não, eu tenho que amar. Você, se não ama, não compõe. Se tá no desespero, consegue compor. Mas eu gosto de compor quando tô amando. Com quantos anos você perdeu a virgindade? Você descobriu uma queca, sei lá. Eu não posso dizer. Por que não? Ah, mas olha, aqui é babado. É isso que eu... Foi antes dos 18. E depois dos? Depois dos 10. Então fala logo. Foi aos 10 e 5, olha. Não, foi entre os 10 e os 18. Você não pode dizer porque é da família, né? Não. É daquelas coisas que eu normalmente não... Não foi bom? Foi muito bom. Ah! Foi com 10. Foi com 11. Não, foi 12. Não. Primeira vez 13? É sempre boa. Primeira vez é sempre boa. Porque você não sabe o que está fazendo. Ah, a minha foi babado, nossa. Como você não sabe o que tá fazendo, é tudo bom. Então conta aí se a sua é babado. O que aconteceu? A gente quer saber. Conta aí como é que foi a sua primeira vez. Nossa. Como você perdeu a virgindade? Conte. Não perdi. Você não perdeu? Não perdi. Ganhou. Ah, você ainda é, gente. Eu sou. E com muito orgulho. Tranquilo. Eu sou leão. É que, vamos lá, você fala, mas como assim? Te tocaram? Eu não deixei coisas mais profundas. Tá, você ainda tem o hymen. Isso. Tá, mas então, peraí, quando eu não sei, porque, gente, eu não sou mais virgem, então eu preciso saber, né? Você já foi? Quando, eu já fui um dia virgem. Agora é Sagitário ou é outra coisa? Não, agora é sou Libra? Sempre Escorpião e Gêmeos. Escorpião, é. Mas, gente, isso é muito interessante, porque, tipo, eu não sei com quantos anos foi a minha virgindade, porque eu fui abusada, né? Então, não sei se eu já perdi... Quando eu fui abusada a primeira vez. Enfim. Entendi. Vamos lá, como é que foi? Fui com essa menina da faculdade. Foi sua primeira transa? Foi. 21 anos, gente. E não foi no banheiro. Não foi no banheiro. Nós combinamos de ir no motel. Eu tremia igual vara verde. Mentira! Que aqui tem um negócio dos motéis, não é? Sim. Em Portugal não tem motel? Tem, mas não é dessa forma. Tem como é que é? Aqui tem uma avenidona. Segura. Como é que é esse negócio? Você vai, antes de dizer, vamos na casa das meninas. Na casa das meninas. Casa das meninas é... Mas aí é um bordel. Bordel. Não, mas motel. Não, motel que tem é as pensões, aqueles quartos. Mas aqui... Hotel lá. Não, as pensões, se chama pensão. Que é um hotel mais pequenino, um quartinho mais pequenino. Se dá pra alugar a hora, digo eu que não sei. Dizem os antigos. Mas aqui o... mas aqui o negócio... Não, sério, tô falando de verdade. Aqui o negócio do motel é uma coisa muito mais elaborada, né? Claro, porque brasileiro é criativo, né? É uma coisa muito mais... Agora, mais recentemente é que esse negócio começou a aparecer mais em Portugal. Porque achei muito interessante, porque agora tem um tema, tem uma coisa diferente. Sim, tem as cadeiras eróticas. Tem japonês. Como é o japonês? É todo o quarto realmente temático, okay. Assim, tudo japonês, tudo.
Isso interessa. Desde a cama. Isso é interessante. Tem que porra de motel tem é esse que eu nunca você fui. Tá no meio das montanhas. Gente, ela é expert em motel. Conte mais sobre não, isso. No meio das montanhas. Acho isso super tem interessante. Outro que é o Elvis Presley. Você, a cama é em cima do carro. Aqueles carros antigos. Sim. Ah, que motel é esse? Fantástico. Chama Driving. É fantástico. É um drive mais sofisticado. Eu acho isso é super na Vila Matilde isso? É. É perto da minha casa. É, lá mesmo. Oi? Você quer saber o nome? Pode falar o nome não, né? Não, eu sei o nome. Chama é, driving mesmo, não, não é? Não, chama vintage. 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 Mas é motel pera, ou é... Pera, isso é um tema atual. Ele é um motel driving. É um tema atual. Você é vintage ou é cringe? O seu... Eu sou cringe. Oxi. E você? Você sabe o que é cringe? Não. Eu sou cringe. Rapaz, eu também sou. Eu sou cringe. É ignorância. Também. Sou cringe. Agora eu preciso saber, gente. Agora conta aí. Explique pra ela. Cringe é aquela coisa mais... Imagina. Mete alguma confusão pra você. Fica assim... Isso é meio... Eu sou cringe. É uma coisa mais vintage que é... Com a idade você fica melhor. Ou é uma coisa mais... Com a idade você fica mais... Eu sou mais... Ah, eu acho que eu sou um mix, gente. Não, pra mim o cringe não era isso aí, não. Não, pra mim é cringe... Uxe, pra mim o cringe é aquele que, tipo, não tem preconceito algum. Então eu sou cringe. Não, tipo, cringe, a etimologia cringe é... Ixi, então não, então eu sou, como é que é o nome do outro? É vintage. Então eu sou isso aí, vintage. Eu não tenho frescura nenhuma, só isso que eu... Eu sou cringe. Bom, continue, aí você foi lá no motel. Motel, tipo, japonês, já tá querendo mudar negócio. De assunto. E foi nessa avenidona mesmo, que aí todo mundo já deve saber o que eu tô falando. Ricardo Jafé. Não. Qual? Raposo Tavares. Raposo? Nossa. Continua. Tem várias. Eu não sei o que é, mas tudo bem. Chegando lá, eu tremi igual a vara verde. Aí ela chegou, começou a conversar, não sei o que. Foi o que aconteceu com o Incrível Hulk, que também tremia a vara verde. Desculpa. Puta que lá merda, vai, continua. E eu, como sou uma pessoa hipermaster como a Ana, sabe? Sinceraça. Cheguei pra menina, ela falou, olha, eu nunca transei com ninguém. Ela, não, não é possível. Eu falei, não. É hoje. Aí ela, não. Safadeira. Não é possível, você nasceu. Ela falou desse jeito, você nasceu sapatão. Você é pura lésbica. O jeito que você pega, o jeito que você beija, o jeito que... Aí eu falei, olha, aí eu falei, meu, não. Eu falei, gente, falei. Eu não sei o que eu faço. Mas peraí, enquanto você tava beijando, porque pelo que você falou, você já tinha a pegada já, do babado. Já. Mas, gente, será que. Nossa, eu era muito inocente. Muito, muito. Resumindo, ficou ainda pelada é ou transou de roupa? Não, ficou pelada, ah, né? Ah, porque a minha primeira com mulher eu transei de roupa. Não, não, a gente tirou toda a roupa, mas assim, ela só simplesmente virou e falou pra mim assim: siga a sua intuição. E no final ela falou: agora fala real. Você já transou com você mulher? Você já transou com mulher. Você fez tudo? 69? Você é subiu no lustres? Segui a intuição, segui o meu tesão, segui... É. Aí eu achei tão interessante o negócio que eu comecei a estudar. Como gente, você estuda? Gente, peraí. Espera, agora vamos... Vai lá. Não, sou. Conte. Conta aí. Como é que se estuda? Conta aí. Eu comecei a estudar tanto na teoria quanto na prática. Lá não tinha naquela época a internet. Né? Tinha tipo joguinhos, essas coisas, mas não tinha. Tinha Kama Sutra já. É, tinha, mas. Agora, no caso dela, tinha. Eu queria tinha entender mais como dar mais prazer pra uma mulher. Ah, atenção, homens. É. Continue. Olha, esse é um ponto muito interessante. Pronto, olha lá. A gente já vai falar sobre isso. Vai lá, opa. Continue. Aí eu comecei a fazer o quê? Em biblioteca. Naquela época tinha biblioteca. Transar. Não. Não. Bah. Olha. Transar na biblioteca? Apesar claro. Que quase me fez, hein? Silenciosamente, né? Você transou silenciosamente na biblioteca? Foi só uma vez. Oh, aliás, um tema, hein, Ana? Um tema. Transar locais, em biblioteca. Locais. Quais estranhos. Qual foi o lugar mais estranho que você transou? No na Brasil. Vida. Mais no estranho. Brasil. Estranho. Eu tô falando sério. Eu também. Pô, também quando eu for lá e alguém me perguntar, foi em Portugal? Qual o lugar mais estranho que foi em Portugal? E ainda fala, na gôndola. Que gôndola? A gôndola não é. Em Aveiro. Aveiro tem gôndola.
O quê? Aveiro tem gôndola. Aveiro? Aveiro. Tem, uma, tem lá um rio e tem gôndolas mesmo. É verdade. Então você pode... Então fica aqui o desafio. Ana Dutra transando na gôndola em Aveiro. Com quem brevemente. Eu não sei. Ah, muita gente. Alguma fama... Muita gente? Gente, pô, vai achar que eu sou uma vagabunda. Eu sou... Não, não sou não. Ela é escorpiana, mas... gente? Ouvi dizer que você escorpiana. Tinha aquele negócio e é o Kama Dutra, né? Kama Dutra, com certeza, gente. Sabe de nada, você. É isso aí. Gente, o papo tá maravilhoso, mas a gente tá quase no finalzinho. Já? Viste? Muito caramba. Rápido, né? Rápido passa mesmo. Rápido. Quando o papo é bom, gente, passa rápido. Não dá pra esticar esse... negócio. Aliás, eu vou... É a história da minha vida, não dá pra explicar esse negócio. Vou dar aqui um presente pra vocês. Ai. Da Rock na Teia. Eu espero que vocês mostrar? Gostem. Pode mostrar, por favor. Deixa eu ver. Sabe que eu adoro isso. Se a coisa que eu adoro é picante, esses molhos, picante. Né? Adoro. Picante. O assunto estava picante. É. Por exemplo, lá em Portugal, quando você toma a vacina, você leva uma pica. Verdade. A gente chama pica. Pica é a vacina. É injeção, o ato puta da injeção. Puta merda, que pica é outra coisa. Eu sei. Então, mas me aqui... dá um desse negócio aqui, porque eu vou ter que tirar um do cenário aqui para dar para você, Paty. Então, E tem aqui também... Um chaveiro, acho que tem dois aí. Chaveiro. Tem dois chaveiros. Mais um chaveiro pra você também. E aí eu vou te dar esse aqui do cenário aqui da frente. Ok. Porque tem aqui um dildo, um mas só. É pra quê o dildo? É o quê? O dildo é pra quê? Dildo? Dildo. Que é isso? Que negócio que você disse sim a duas pontas e tá aqui fazendo o quê? Nossa, não sei, deixou aí. Abafa o caso, pô. Abafa? Ó. Abafa a palhinha, desculpa. Pode escolher aqui, ou esse aqui, ou esse aqui. Eu não sei qual que você vai... Se você que prefere beber ou se você prefere o molho. Eu acho que eu vou levar o beber. Eu acho que é esse aqui, deixa eu ver se é o beber é esse. Olha só, hein? Ganhou no beber, então. Isso é do beber. Vai levar duas cervejas, então, da Rock na Teia, mais um... Legal. Mais eu... um eu sou copo do molho. Exclusivo. Rock eu sou, na eu teia sou homem do molho. É o do molho. E a gente coloca o molho e vai lambendo, desculpa. Entretanto... Sabe que a língua portuguesa. A língua portuguesa é muito traiçoeira. É aquilo que me dizem. A língua portuguesa é muito traiçoeira. A forma como você utiliza a língua é muito importante. Escuta, uma curiosidade. Todo mundo fala que o europeu não gosta de tomar banho. Você gosta de tomar banho? Felizmente. Não gosto de cheirar mal. Mas você toma banho todos os dias? Graças a Deus. No frio e no calor? Graças a Deus. Mesmo quando está em Portugal? Todos os dias. Deve estar confundindo com os franceses. Não, não. Essa gente. Não, não. As pessoas, os franceses também não tomam banho? Claro que todo mundo toma banho. Você já namorou com uma francesa? Foi só uma vez. Você já chegou lá na francesa e, tipo, o cheiro não estava muito bom, agradável? Não, tudo certo. É verdade que elas são calientes? Pelo menos comigo estava. Você já chegou numa mulher já e chegou na hora da gás e você desistiu, falou, aqui não dá não. Sim. Aliás, gente, ó, vou falar uma coisa pra vocês. Quando a gente não cheira bem, que eu já não cheirei bem uma vez, mas foi porque eu peguei de outra pessoa. Ah, mas foi. Eu transei num dia, no outro já não tava o meu cheiro normal. E aí eu já fui no médico. Sim. Entendeu? Tem que ir. Isso é doença, gente. Eu peguei uma doença que chama, né? Gardnerella vaginalis. Como? Pera. Gardnerella vaginalis. Gardnerella vaginalis. É um nome bonito. Gardnerella vaginalis. É, mas pede um peixe podre. Gardnerella vaginalis. De um dia pro outro, gente. Então, assim, dizendo, vá para o médico, procure sua ginecologista. Não tenha medo, porque ele... Ou o seu ginecologista, eles estão... preparadíssimos para isso. Então, no dia seguinte, quando eu já senti que o cheiro não estava bom, eu já fui para lá e aí comprei o remédio não só para mim, eu comprei para a pessoa também. Entendeu? Porque foi uma transa com aquela lá. Com aquela lá é ótimo, né? Foi bom? Foi uma transa, foi. Pelo menos valeu a pena, né? Mas, ó, já comprei para mim, mandei entregar, ela falou, mas eu não tenho isso. Eu falei, eu peguei de quem, querida? Do Boda.
Entendeu? Então, gente, procure seu ginecologista. Sim, muito importante certeza. Isso. Você já aconteceu com você alguma coisa assim, parecida ou não? De pegar, não, mas já... Você não chegou no finalmente, não, né? Não, não consigo, desculpa. Não consigo. Gente, eu não sei o que, que aconteceu. Você quer saber um babado? Eu devia estar muito louca. Um babado fortíssimo. Convidei a menina, foi na minha casa, tudo. A mim me convidaram para uma tal de suruba. Desculpa. Quando ela tirou o sapato... Gente, juro, a minha amiga estava no outro quarto... Eu nunca vi aquilo na minha vida. Sentiu o queijo? Empestiu a casa inteira. Não, impressionante. Foi acaso, acho que foi até o apartamento de cima, de baixo. Você tá de brincadeira? Não, eu nunca vi aquilo. Não era normal. Aí eu, do meu jeitinho, falei, ah, vamos tomar um banho primeiro, vamos sair. Eu fui lá no quarto. Amiga. Se minha amiga assistir, ela vai lembrar. Ela, Paty, que cheiro é esse? De onde tá vindo isso? Eu falei, meu... Peguei o sapato da menina, coloquei lá fora e falei, meu, o sapato da menina. Mas falei pra ela tomar um banho. Isso é o que se chama higiene. Gente, aí ela voltou, o cheiro tava ainda. No pé? Tá. E eu imaginei, você imagina no pé. O que, que vocês imaginam? Na orelha. Não, imagina na orelha como tá. Então, tipo, era a primeira coisa que eu ia pensar, eu mandava, na orelha. Como que eu mandava aquela menina embora, gente? Na queca. Não, mesmo na orelha. Não, não tem dá, buraco, tem orelha. Aí falei que comecei... Embrulhou, mal, tá? É, e eu falei, gente, você não tá sentindo? Ela, o quê? Isso. Eu falei, então, um cheiro estranho. Eu abri a janela do quarto e... tal, gente, eu não consegui. Ela dormiu na minha querida, casa. O seu pé é grande, não tá bom. Impressionante. Ah, desculpa, peidei. Não, se fosse um peidinho, dá tudo bem, né, é. Gente? Mas, gente, eu nunca vi aquilo. Mas se fosse esse o caso, finalmente uma lufada de ar fresco. Né? Que palhaçada, não. Gente. Bom, deixa aqui uma frase aqui pra todo mundo aqui do É Babado. O que, que você falaria? O que, que você achou daqui? O que, que você... Qual é a mensagem, além de você se tornar o novo patrocinador daqui, em nome de Jesus? O que mais? É isso. Sejam humanos uns com os outros. É isso. O resto é babado. Sejam felizes. Qual é o seu projeto daqui pra frente, até o final do ano? Qual é o seu objetivo aqui daqui pro final do ano? Dentro da sua empresa aí, da sua gravadora, dos seus empreendimentos, das coisas que você pretende fazer? Aquilo que eu gostaria mesmo é subir no palco. Mesmo. Se todos nos cuidarmos, com certeza. É. E não estou vendo as coisas muito famosas. Mas eu agora estou voltando para Portugal, continuar o meu trabalho enquanto músico, enquanto cantor. Vamos fazer novamente todo o circuito de televisões, coisa que eu estava fazendo já há um ano. Foram cerca de 40 apresentações em televisão nacional em Portugal desde junho de 2020. Também uma forma de... poder retribuir para os meus músicos que trabalham comigo, de terem o seu cachê. E porque a gente normalmente em televisão sabe como é. Quando a gente vai nos programas, não pagam. É uma troca de serviço, de publicidade. Uhum. Neste caso, a partir do momento que você não tem shows para promover, a guerra é diferente, né? Então, eu infelizmente ainda entrego o Ibope na TV portuguesa, então o jogo virou. Sim. E como esse jogo virou, foi uma forma também de eu poder contribuir e retribuir para a banda que trabalha comigo já há muitos anos e ter o seu cachê, o precinho do meu cachê para eles, e vendo a forma como eles estavam em dificuldade, foi uma forma também de poder retribuir. Então fui aceitando fazer esses programas, essas emissões de TV, e toda semana estava aparecendo na televisão, e vamos continuar fazendo isso durante os próximos meses. E depois, setembro, outubro, estou voltando para cá, para o Brasil. Para o Brasil, porque tem os programas de televisão que estou apresentando, não só em Portugal, que vamos começar também a trazer para o Brasil, em algumas emissoras. Tem trabalho de narração que eu estou fazendo na TV brasileira. Sou o primeiro narrador português de esportes na TV aberta portuguesa. E então vamos continuar com esse babado, com esse negócio.
E música, óbvio. As músicas que eu trouxe para cá, duas delas foram para a música da novela das Aventuras de Poliana, que nesse momento é em Portugal, aqui é no SBT, está também no Netflix, além do Canta Comigo. Mas em Portugal, a novela das Aventuras de Poliana, além do Netflix, está também na Record. Na Record TV. Legal. Na Record Europa. Europa. Então achei muito interessante que de repente estava com dois produtos na mesma emissora. Netflix, no, não, na mesma emissora. Na Record e na Netflix também. Exatamente. Né? Então super interessante. Mais do que isso, temos músicas novas aí aparecendo, que vamos divulgando nos próximos meses. Gravei aqui no Brasil. Sim. Em estúdio. E vamos trabalhar também a Netinha. Acho que são os próximos desafios televisivos da apresentação. Continuo apresentando emissões em Portugal, duas semanais na Benfica TV, que é o canal do Benfica, que é o maior clube, o maior time de futebol de Portugal. São duas emissões, uma sobre cinema, que se chama Cine BTV, que já apresento há 12 anos e que gravo em qualquer parte do mundo. Ainda hoje gravei mais uma emissão. E tem outra emissão que é outro programa que se chama Os Momentos Mais Incríveis do Esporte, mas não necessariamente os melhores. Videocassetadas sobre esportes e atividade física. Então, 12 anos que também estou apresentando esse programa em Portugal, tentar trazer para o Brasil essa loucura. E tem sido vários desafios, não só de apresentação, e uma forma das pessoas também me conhecer um pouquinho extra música, das várias atividades que eu faço e que vão descobrindo aos poucos, que eu tenho a felicidade de poder fazer várias coisas, porque são coisas que eu gosto realmente de fazer. E não, às vezes não é a questão do dinheiro, a fama, não. Eu gosto mesmo de fazer isso, de produzir, de apresentar e levar esses conteúdos para as pessoas. E aqui no Brasil é a diferença de trabalhar para 10 milhões em Portugal ou 200 milhões aqui no Brasil. Então, acho que já dei muita atenção ao mercado português e agora vamos passar para outros mercados. Obviamente, nunca vou esquecer o público português, porque tenho gravado as músicas, que vou gravando as músicas de trabalho em português de Portugal, português do Brasil, em espanhol e em inglês. Então, é sempre essa pegada mais internacional que a gente vai fazendo. A música que eu gosto de fazer, hoje posso querer fazer sertanejo, amanhã posso querer fazer música eletrônica. Então, faço aquilo que eu gosto. Sim, sim. E quem gosta do que eu faço, está comigo. Quem não gosta do que eu faço, tem muita opção. Eu com toda certeza. Eu faço aquilo que eu gosto. Quem gosta, gosta. Quem não gosta, sejam felizes. Muito bem. Eu faço isso, tendo o convite, então, assim que você voltar e a Netinha estiver aqui em São Paulo, por favor, eu faço questão que você volte junto com a Netinha aqui para fazer o É Babado aqui com a gente. Você também faz parte dessa história. É, a gente está junto e misturado. A partir do momento que você carrega no botão e levanta para a Netinha, você faz parte da história. Com certeza. Eu sou, aliás, eu sou, acho que uma das maiores fãs. Enquanto ela estava ali sentada ali no pódio. Porque eu não conhecia. E eu ia. Eu não conhecia. Brigando. Eu não estava lá no primeira, na primeira apresentação dela. Pois eu estava e foi maravilhoso. Aliás, você é maravilhoso. Eu conheci o fenômeno quando ela cantou Abandonada. Eu fiquei assim, uou, que é isso? É isso aí mesmo, gente. Que é isso? Celesteiro. Paty, sim. Qual é o seu... Aliás, qual que é a rede social que as pessoas te acham? Qual é? @AxelOnline ou através do site axel.pt. Então é @Axel. É Axel, A-X-E-L, online, ou @. Ou site. No site axel.pt. Axel.pt. Paty, qual é o seu projeto para agora, o segundo semestre aí de 2021? Eu tô com alguns canais mesmo de projetos em relação ao meu trabalho mesmo, né? Que eu tô entrando numa linha profissional. De personal mais voltado à reabilitação de pessoas que também... dependentes químicos, essas coisas, né? Mais dessa linha. Idosos. E eu também tô nessa linha de influencer, né? Que eu gosto bastante. Eu passei a gostar demais de um ano para cá. A gente tá com esse projeto do Sem Filtro,
Né? Aliás, quem não conhece, arroba sem filtro oficial. Underline sem filtro oficial. Underline sem filtro oficial. É, que eu acho que... Acho não. Acredito muito nisso. E que tem um caminho gigante a traçar aí pela frente. Eu, você, a Lili Caglia e a Maria Cristina. Lili Quagli. Lili Quaglia é uma artista plástica maravilhosa. Além de ser uma fotógrafa incrível. Fantástica. Ela tem uma visão além, né? Também te indico que é maravilhosa. Hoje ela está trabalhando com o Rodrigo... Da Globo, né? É, eu esqueci o nome do... O sobrenome do Rodrigo, enfim. E a Maria Cristina, que foi uma das finalistas, semifinalistas do The Voice, Brasil. Então, nós somos nós quatro nesse também, underline, sem filtro. Isso, por enquanto, no Instagram, tá, gente? A gente vai abrir, provavelmente, para um podcast mais pra frente. Sim. Assim que a gente tiver os patrocinadores também. Um canal no YouTube. Enfim, estamos nesse caminho aí, né, então, Aninha? Então, qual que é o seu arroba? Como é que as pessoas te acham? PatriciaDE.Ávila, tá, ou arroba, underline, sem filtro oficial. Já falei pra você mudar essa porra desse arroba, bota lá o arroba pati.ávila. É mais fácil das pessoas te acharem. Já me falou isso várias vezes. Do que Patrícia Sravoskovski. Eu queria fazer um arroba, que é o arroba tudo que puderes. É, isso aí é legal. Será que não existe já? Não sei, mas o português rouba ouro, né? Gente, boa noite pra vocês. Gratidão, Axel. Gratidão, Paty, Ávila. Obrigado pelo convite. Eu te amo muito mais. Eu é que te amo. Eu aceito e eu agradeço, porque também é recíproco. Amo mesmo, de verdade. E também te amo. Eu também te amo muito, Ana. É nóis. Nóis. Um beijo pra vocês. Beijo, galera. Até a semana que vem, se Deus quiser. Obrigado pelo convite, Ana. É babado. Beijo. Ha ha ha.